Bom, pra aí vou meio de boa porque eu não sei como é que tá essa porra aí, né, velho? Thank you.
Pra vir sempre é mais travado, né? Pra vir sempre é mais travado. Pra voltar é melhor. Eu prefiro voltar também. Você perde um pouco a referência, né, velho? Normalmente é descida pra vir. Pra subir eu acho mais fácil. É. Descendo. Também acho. Que cheiro que é esse aí, Di? Ah. Primeiro rolê. Tá bom? Primeiro rolê? Nem tirou a cera. Tá tirando verniz da pastilha ainda. E aí, Xexê, foi emocionante ou não? Ah, foi tão bom, meu. A volta vai ser melhor. É gostoso aqui. Agora que a volta. Eu nem lembro mais de nada. Né? Eu nunca lembro de nada. Você nunca? É 3 anos que eu venho aqui. Fica meio. Ah, né? Cadê o Bahia? Tá vindo com outro menininho lá aqui, esse cara é devagar. Hã? Tá vindo com outro menininho lá da CBR 600Z aqui lá. Até já.